Fui pescar no Araguaia com um amigo espanhol. Chegamos de tardezinha na entradinha do sol. Pescamos só para o consumo, usando apenas o anzol. O fruto da terra está entrando em sua casa. Pereira, Pereira, Pereira. Periquito tá roendo o coco da guariroba. Chuvinha de novembro amadurece a gabiroba. Passarinho voa aos bandos em cima do pé de manga. No cerrado é só sair e encher as mãos de pitanga. Em Guapeva, lá no mato, no brejinho tem engá. No campo tem curriola, murici e araçá. Com os pés de marmelada, depois que passa a pinguela, subindo pro cerradinho, mangá. Paulo Cruz e Zé Eduardo, pela segunda vez aqui no Frutos da Terra. Vocês devem ter saído há uns 3 dias, vocês vieram a cavalo, né? Lá de pois São Paulo. Vieram, né? a cavalo. Passar por alguns atalhos aí? E cavalo pangaré. É. Pangaré ainda? Você sabe que muita gente não sabe o que é um pangaré, né? Não sabe. É um cavalo velho já. Não é, não é que não é trabalhador, já trabalhou muito. Já trabalhou muito, né? Cansado, né? Trabalhou muito, cansado, né? Cansado, é, e tem gente que não reconhece, né? Não que tem que cuidar do bichinho agora. Verdade. Deu tanto de si, né? Pois é, tem que aposentar também, né? Pois é. Mas um pangaré para carregar vocês dois é complicado, né? Não, não vem nos dois num só, não. É mesmo? Dois pangaré, isso aqui é que tem de pecado, você nem imagina. Não dá para vir na garupa, não, de jeito nenhum, né? Pois é, mas vocês estão aqui já pela segunda vez, e é o agradinho que a gente faz sempre pro pessoal que gosta da boa música caipira, né? E que vocês interpretam muito bem, né? Então tem cadeira cativa aqui no Frutos da Terra para esse nosso público, que é um público diversificado, né? E ai do Frutos da Terra se não botar aí duplas caipiras para fazer as nossas músicas de raízes, né? Isso aí é muito bom, e você já tem uma tradição, né? Esse programa seu já tem uma tradição. Mas olha, melhor do que a prosa é essa música que vocês vão cantar aí, porque nós vamos homenagear um grande compositor aqui, que esteve aqui agora esses dias gravando com a gente, Zé Venâncio. Um abração, Zé Venâncio. Oh, acabou. Reencontro. Reencontro. Não. Vamos lá, então. Passado, fui longe viajando na mente. Encontrei o meu primeiro amor. Foi lindo o reencontro da gente. Beijei os seus lábios macios na curva pra lá da Cancela. E ainda a luz de pilão enfeitei com florzinhas do campo a trança dos cabelos dela. Não faz mal que meus olhos marejam ao falar dessa viagem que fiz. Se chorar eu chorei de saudade, então deixe que eu chore à vontade, pois só tem saudade quem já foi feliz. Um potro levado pra longe, de volta ao pasto antigo. Eu andei naquela fazenda, revendo lugares amigos. Lá na roça dos meus 15 anos, lá meus olhos se encheram de brilho ao fitar o orvalho caindo com os raios do sol matutino sobre as loiras bonecas de milho. Não faz mal que meus olhos marejam ao
falar dessa viagem que fiz. Se chorar, eu chorei de saudade, então deixe que eu chore à vontade, pois só tem saudade quem já foi feliz. Cheguei bem cedinho, vi o sol acordar na colina, vi o corpo moreno da noite se deitar sobre a verde campina. Toquei na viola caipira que o pai me deixou de herança, vi mamãe caminhando a meu lado e brinquei com carrinho quebrado que eu fiz quando ainda criança. Não faz mal que meus olhos marejam ao falar dessa viagem que fiz. Se chorar, eu chorei de saudade, então deixe que eu chore à vontade, pois só tem saudade quem já foi feliz. Paulo Zé Eduardo, essa música que vocês vão cantar agora é de um compositor, amigo nosso, que acompanhei todo o princípio da carreira dele, né? Felipe Falcão, né? O grande Felipe. O primeiro Falcão, depois agora o segundo, né? Isso. Primeiro Falcão que Deus levou, foi nosso colega TV Anguera, né? Foi apresentador de telejornal, né? Aliás, eu tenho a honra de ter apresentado o Falcão, né? Levei ele, apresentei o Jackson e começaram a treinar e tal. E ele virou apresentador de jornal. Mas ele gostava mesmo era de cantar, né? Falava bonito e cantava bonito. Bonito e cantava bonito, né? Que Deus o tenha, né? Opa! Agora, o Felipe, seu parceiro, remanescente, né? Fez essa música que vocês vão cantar agora, né? Te amei além de mim. Aí, um abraço também pro Felipe, né? Opa! Um abraço Felipe. Aí, Felipe. A hora que quiser aparecer, você e o... E o Falcão, estamos aqui. Te amei? Além de mim. Te amei além de mim. Vamos lá? Então, bom vamos. Demais. Vamos lá. Eu fiz o seu jogo, pus a mão no fogo e ninguém me. Eu fui seu menino, fui o seu desatino e me machuquei. Você foi saudade, foi a felicidade e solidão. Quando eu pensei que estava com a bola cheia, desmoronou meu castelo de areia. Meus sonhos tão lindos, meu amor foi ao chão. Eu imaginei que fosse seu ator perfeito. Nesse filme de amor, você foi o bandido que atirou pelas costas do meu coração. Te amei além de mim, foi meu castigo, amor amante, amante amigo. Te amei além de mim, amor tão louco, te dei a vida, mas foi tão pouco. Quando eu pensei que estava com a bola cheia, desmoronou meu castelo de areia. Meus sonhos tão lindos, que amor foi ao chão.
imaginei que fosse seu ator preferido. Nesse filme de amor, você foi o bandido que atirou pelas costas no meu coração. Te amei além de mim, foi meu castigo, amor amante, amante amigo. Te amei além de mim, amor tão louco, te dei a vida. Pupetas caipiras, o chefe André Barros ensina a fazer, daqui a pouco. Periquito tá roendo o coco da guarirola, chuvinha de novembro amadurece a gavirola. Passarinho voa aos bandos em cima do pé de manga, no cerrado é só sair e encher as mãos de pitanga. A Paula Dias esteve recentemente aqui no programa cantando Penas do Tiê. E agradou tanto que a produção pediu para chamá-la de volta. Está aqui. Tudo bem, Paula? Tudo bem. Novamente é uma grata satisfação estar aqui nesse belíssimo programa, né? E você escolheu novamente para te acompanhar aqui o Emídio Queiroz, né? Excelente. O Emídio dá uma segurança, né, no violão ali, importante, né? Muito, excelente. Paula, algum projeto? Então, eu tenho projetos de continuar cantando, né? E agora, com um repertório assim, MPB, música regional, né? Nossas queridas músicas goianas, os nossos autores, né, goianos. Então, seria esse trabalho mais na região de Goiânia e depois vamos ver o que, que vai dar, né? Pois é, com certeza o seu sentimento vai te levar para o caminho certo, né? Eu espero que sim, né? Espero que as pessoas curtam esse trabalho porque ele é feito com muito amor e carinho. E o que, que você canta agora com muito amor e carinho? Eu cantarei agora Jardim da Fantasia, de Paulinho Pedra Azul. Paulinho Pedra Azul. Sim. Uma composição muito inspirada, né? Muito bonita, né? Paulinho esteve aqui no programa há muito tempo cantando Jardim da Fantasia. Vamos agora ouvir com a Paula Dias. Nas nuvens ou na incensa.
sensatez. Me beije só mais uma vez, depois volte pra lá. Bem te vi, bem te vi, andar por um jardim em flor, chamando os bichos de amor. Tua boca pingava mel. O Jair Mendonça é músico aqui do Centro-Oeste, vive em Brasília, nasceu no Tocantins, enquanto o Tocantins era Goiás, né, Jair? Ainda. Tudo bem? Ainda, né? Tudo bem. Mudou em, com a Constituição de 88, virou estado em 89. 89, por aí, exato. Né? Foi quando você mudou ou não? Exatamente, mudei em 90, um ano depois. Pois é, então você tem influências de todo o movimento musical, movimento cultural desses estados, né? Sim, com certeza. Só esperei terminar o Goiás para não sair goiano, sair tocantinense. Mas é isso, né? Aquela região lá, ela tem essa coisa muito rica, né? Nas manifestações populares, né? Tem muita melodia, tem muita cantoria, o Bumba Meu Boi, as festas do Divino Espírito Santo, né? Os festejos. E tudo isso forma um caldo, né? Que vai exatamente trazendo... Em Brasília você recebeu outras influências. Sim, aí quando eu cheguei em Brasília, eu fui estudar violão na escola de música. E aí conheci um pessoal, né, que estava fazendo música, o próprio Zé Miguel aqui, né, que já era aqui de Goiânia, né, que já estava violão clássico, né. E a gente sofreu influência do movimento cantoria, aquele trabalho que naquele momento era muito forte, né, rodava o Brasil, os teatros brasileiros. Então a gente tem um pouco dessa amálgama musical aí, essa formação. Muito bem. Vamos ver em que resultou isso. Você tem uma composição aqui que é sua? Sim, é minha, do Zé Miguel e do Paulinho de Olinda. É, que é o Dias Abissais. Dias Abissais, né? Está aqui, mostrar seu disco, né? Jair Mendonça, Pentagrama da Vida. Exato. Dá o nome agora do pessoal que vai te acompanhar. Tá, então eu estou acompanhado aqui pelo Zé Miguel Rodrigues, meu parceiro, né? Violão, o André. Pelo André na percussão. Percussão, né? E o Léo também, né? Divina, também na percussão. Divina percussão aí, né? Fazendo esse setzinho aqui acústico. A saudade corta o meu peito, feito uma tônica em dó maior. Essa voz afônica sem jeito desperta cansada, friamente só. O silêncio arde no meu leito, feito uma brasa, lamento que dá dó. Canto um canto assim sem preconceito, um verso pautado, segredo em sol maior. Saudade é infinda, é uma canção natural, numa tarde tristonha de um dia sem igual. A saudade é insônia, vai e vem de um vendaval, numa noite de desejos, é um sonho abissal. Uma menina devassa meu jardim em esplendor, vem me leva em tuas asas, ameniza essa dor. Uma criança nefasta que me fez um sonhador, uma pauta orquestrada morena da cor de flor. A saudade corta o meu peito, feito uma tônica em dó maior. Essa voz afônica sem jeito desperta cansada, friamente só. O silêncio arde no meu leito, feito uma brasa, lamento que dá dó. Canto um canto assim sem preconceito, um verso pautado, segredo em sol maior. A saudade é infinda, é uma canção natural, uma tarde tristonha de um dia sem igual. A
saudade é insônia, vai e vem do vendaval. Uma noite de desejos é um sonho abissal. Uma menina devassa meu jardim em esplendor. Vem, me leva em tuas asas, ameniza essa dor. Uma criança nefasta que me fez um sonhador. Uma pauta orquestrada, morena da cor de flor. Tenho a terra lá no mato, no Brasil tem gado. No campo tem curriola, murici e araçá. A cozinha não é apenas mais um cômodo da casa. É um local muito especial onde cozinheiras simples desenvolvem a arte dos sabores, inventando ou reinventando pratos e combinações a cada dia. Para os chefes, a cozinha é o laboratório onde experiências demoradas resultam em grandes descobertas. O chefe André Barros sabe muito bem disso. Hoje mesmo ele vai ensinar para a gente uma receita que é fruto de suas experiências gastronômicas. Não é mesmo, André? Isso. Bom dia. Bom dia. Mais uma vez aqui na nossa cozinha, né? Um prazer. Obrigado, mais uma vez. Uma honra. Bom, e essa receita de hoje? É uma receita simples, um médio, fácil, médio preparo e barata, porque a gente vai usar praticamente carne moída. E tem criatividade, gente. Quem é que não conhece uma pulpeta, né? Pulpeta. É muito familiar, apesar de não ser das nossas origens. A tradição é... Pegada italiana. São as famosas almôndegas que podem virar achatadas, os meio que mini disquinhos de carne. Mas que se adaptou muito bem aqui na nossa culinária brasileira, né? Sim, demais. Porque você come no Brasil inteiro. A gente tem uma influência muito grande dos italianos no Brasil, né? Mas vocês vão ver o que o André aprontou nessa receita. Que delícia, gente. Vale a pena conferir. Vamos passar os ingredientes? Bora, vamos lá. O que você vai utilizar? 400 gramas de carne moída, 100 gramas de linguiça defumada, 2 dentes de alhos picados, 2 ovos, pitada de cominho, pitada de páprica picante, 4 colheres de sopa de farinha de trigo, meia xícara de queijo ralado, sal e pimenta do reino moída na hora, salsinha fresca, meia xícara de vinho branco seco, para musseline, meia xícara de queijo curado ralado. 400 gramas de mandioca cozida, meia cebola picada, 1 xícara de leite, 2 colheres de sopa de manteiga. Vamos começar então, André? Vamos. Por onde? Ué, pela carne. Eu adorei essa linguiça defumada, é uma linguiça portuguesa, essa, né? Essa é uma portuguesa, uma linguiça especial também, da família meio que do pai, uma linguiça portuguesa. Muito bom. Que encontra em empórios, né, de gastronomia. Mas pode ser linguiça calabresa, qualquer linguiça defumada. Se você não tem uma portuguesa, pode ser. Vai que tiver, né, André? Pode ser, claro. Tá, então você já coloca ela aí. Já vou colocar, vou misturar ela a carne. Ó. Ah, um cheiro muito bom, gente, deve ficar ela muito saboroso. Vai contribuir. Essa é uma linguiça já com um pouco de páprica também, defumada com páprica. Vou colocar os secos primeiro, vou colocar o queijo parmesão. Ó, colocar a pitada de cominho. Bom, você colocou aqui a páprica também, né? Páprica picante também, que é um pimentão desidratado, né? Desidratado. Alho, salsinha. Uma salsinha fresca e ele picou bem miudinho, né? Bem miudinho. O salzinho com a pimentinha do reino. Misturei a carne. E fica bonito, hein, André? Fica. O último ovo, né? É, os ovos. Misturar para dar uma liga, né? Uhum. Como é que vai ficar, então? Ó, o ponto é esse. Uhum. Né? O ponto de... para enrolar, fazer bolinha, tipo ou fazer um bolinho, mini disco. Né? É, exatamente. É. Ó. André, e ela pode ser também... aquele bolinho de carne que a gente gosta, às vezes, de fritar. Pode fazer pode, assim também pode com fazer essa receita? Formato, pode ser formato de croquete. De disco. De disco. Nossa, gente, que receita versátil essa, versátil, hein? Versátil. Muito boa. Bom, então você já vai moldar as polpetas. Concilio de uma colher, ó, concilio de uma colher. Que já te dá a quantidade, já né? Já me dá meio que a quantidade. Vou o quê? Vou molhar a mão no vinho branco, ó. Aqui no vinho branco. E por que você escolhe o vinho branco pra poder dar essa untada? Vai dar um aroma, vai dar um sabor, vai dar um aroma, né? E ó, pode fazer a bolinha. Ó, quer sentir o cheiro? Ai, que delícia. O vinho interfere, pode fazer a bolinha, mas a gente vai fazer disquinho. Uhum. Ó,
Passa na farinha. Na farinha. André, a segunda etapa da receita, que é o acompanhamento, né? Musseline de mandioca. A musseline é um purê mais leve. É mais leve, mais leve. Fininho, né? O correto é fazer com creme de leite fresco, com a nata do leite. Uhum. Mas eu vou usar um leite semi-desnatado, porque ele é mais, como se diz, fica mais leve. Processada a mandioca, né? Olha aí, gente, como é que ficou. Processada a mandioca. Vamos continuar preparando aqui. É meio que um purê de mandioca. A gente agora vai afinar ele. Uhum. Mas para começar ele, vamos colocar aqui a panela no fogo. Vamos colocar um pouquinho de manteiga. Uhum. Manteiga. Ó. Bem, vou dourar o quê? A cebola que tá aqui. Vou deixar a cebola dourar bem. Ó. Vamos colocar o purê? Já em seguida coloca o leite? Leite. É. Uhum. Abaixar um pouco a temperatura e ele ficar líquido. Uhum. E já vai misturando aí, né? Vou misturando já. Bom, agora é a hora do queijo. Vamos colocar o queijo? Que é um queijo... Esse aqui é um queijo mineiro, queijo de fazenda mesmo. Curado, né? Curado. Meia cura, né? Esse aqui é meia cura. Meia cura. Meia cura. Pode ser o curado. Outra coisa que vai ficar muito boa aqui, aquele requeijão moreno, aquele requeijão moreno. Que vende na feira, no mercado. Chefe Emiliana gosta de usar. Adoro usar aquele requeijão moreno. Vamos grelhar agora as polpetas? Bom, já tá pronto a mousse, já grelhou a polpeta. Agora é montar o prato. Montar o prato agora. Enfeitar, né? Vamos finalizar o prato. Com os olhos. Exatamente. Olha a textura é bom, né? Da musseline. Muito bom. E aí? Maravilhoso. Sabe aquela... Algumas a gente faz assim, né? Você já viu? Você tem... Você aprendeu isso aqui? Ó, gente, tá daqui. Muito boa a receita. Adorei, viu, André? Mais uma. Posso dar só mais uma dica? Pode. Se essa musseline sobrou, guarda na geladeira, no outro dia, leva no fogo, fogo baixo, com um pouquinho de leite, pode ser com leite mesmo, mexendo, ela volta a ter essa textura, refaz essa textura. Ótimo saber. E você que acompanhou, viu que não é difícil de preparar, então, a polpeta e a musseline de mandioca. Sugestão do nosso chefe André. Mais uma, né? Boa sugestão. Então faça também aí na sua casa. Ani Clarice, de novo aqui no Frutos da Terra. Outro dia você veio e cantou Trevo da Ana Vitória, isso, né? E a partir dessa música e de outras também que estão acontecendo, a gente observa assim uma boa vontade de se fazer músicas boas. É, né? Verdade. É claro que a música hoje é um trabalho muito profissional, muito comercial, né? Tem casas aí com piscinas, com todo o conforto para compositores ficarem ali fechados e saírem dali as músicas comerciais. É verdade. E rende, né? Rende. Essas músicas são bem ouvidas, né? Bem acompanhadas, mas não rendem tanto dinheiro, né? E, por exemplo, o sertanejo universitário, o funk, hoje rendem muito dinheiro, né? Porque vendem muito, as emissoras de rádio, televisão executam e têm o direito autoral, né? Mas eu acho que vale a pena apostar nesse caminho. É, tanto para os compositores, né, porque são músicas que se eternizam. E as outras são mais descartáveis. E são músicas assim também que agrada tanto o público infantil, né, o público adulto também. São músicas que mexem mais com... Pois é. Aliás, você tem um trabalho voluntário, né? Isso. Você leva sempre músicas para crianças... Também, esse trabalho voluntário, ele chama Sons do Coração. São pessoas que acham que não cantam, porque todos nós cantamos, né? Porque tudo que vem de dentro, né, é arte. Então, assim, são pessoas que nunca tiveram coragem de cantar em público, mas têm vontade de doar um pouco daquilo que gosta de fazer. Então, a gente se encontra todos os sábados lá no Parque Vaca Brava, para ensaiar algumas músicas. E foi assim que essa música que eu vou cantar agora apareceu na minha vida. Né? A gente ensaiou para cantar em hospitais, abrigo, creches, onde a gente é bem-vindo. Pois é, é uma música que tem uma proposta muito linda, né?
uma letra muito bem elaborada, musicalmente também muito bem realizada, né? E que, claro, que chama atenção, né? A gente vai observar que não tem só música descartável, tem música que se eternizam, duram, né? E você vai cantar essa música, Desejo, né? Acompanhada ao violão do Jonatas. Isso, e eu gostaria também de fazer o convite, quem gosta de cantar, mas acha que não canta, né? Todos nós cantamos, todos os sábados, lá no Vaca Brava, das 3 às 4 horas da tarde. São todos bem-vindos. Pois é. Corno que lara-se, Desejo. Observando aqui, 3 violões e um dueto, a Mauri Garcia e Luiz Augusto. Ali no terceiro violão, que eu quero acreditar que é o principal, o Luiz Chafin. É o mestre. É o mestre, né? É. Vocês não incomodam de eu falar que o violão dele é o principal, não, né? De maneira nenhuma. Ai de vocês se o Chafin não estivesse aqui. De maneira nenhuma. Aliás, eu acho que é justo começar por ele, inclusive. Porque ele é o mestre, né? O Chafin é o mestre, a gente vai atrás. Não, você vai ver nas imagens aí que quando começar a introdução, está lá o Chafin primeiro, né? Sempre. Né? Violão em close e tal, mas está ele lá primeiro. Mas olha, nós falamos tem muito tempo. Verdade. De um CD de música caipira que não saiu até hoje. Mas está no forno, ele está na fase de prensagem. Parecendo promessa eleitoral. Vai sair? Vai. Já está saído, já não tem como voltar atrás, mas já está no forno, agora é já só tá no esperar forno, a devolução. É, no forno não pode passar do ponto. Né? É, como diria aquelas cozinheiras, está doirando. Vamos falar, Mauri, do conteúdo desse novo CD. É uma proposta nova, né? Vocês estão fazendo aí músicas de raiz, músicas caipiras conhecidas, né? É, uma palavra que o pessoal gosta muito de usar, né? Um resgate, né? Eu não diria um resgate, porque são canções que já fazem parte da história da música brasileira, então não há o que resgatar nessas canções. Eu acho que é relembrar, sabe? É uma relembrança. Resgate é aquilo que já está perdido, né? É verdade, é uma relembrança. Então nós fizemos um repertório assim com muito carinho, né? Com muito afinco. Escolhendo canções que fazem parte dessa trajetória de formação da nossa carreira, né? Não necessariamente faria parte do repertório, mas faz parte da construção do nosso repertório, da nossa carreira. Eu costumo dizer, Hamilton, que é um disco de memória afetiva. Sabe, são músicas assim que não foram escolhidas, essa aqui vai combinar com... Não, memória afetiva, vamos cantar essa porque essa me lembra tal coisa, faz parte da minha infância, da minha adolescência, ou mesmo de quando a gente já estava andando pelos festivais Brasil afora. Cada música que está no CD é uma memória afetiva.
É interessante, música é trilha sonora da vida da gente, né? Tem os momentos, os dias, a música que você ouvia quando estava na escola, isso, quando está trabalhando, né? Quando está namorando, né? É. Agora você falou de resgate, falamos de relembrança, né? Mas tem uma palavra muito em voga que é releitura, né? O sujeito vem lá, muda tudo, sabe, disso que está fazendo a releitura, né? Algumas são boas, né? Mas muitas, eu vou te contar, antes tivesse deixado na primeira leitura. Antes, né? Deixasse a primeira leitura, né? Tem correções que são interessantes. Não digo correções, mas às vezes mudanças interessantes. Lembro de uma história aqui, Tonico e Tinoco. Uma vez conversando com eles num hotel aqui em Goiânia, vieram para gravar, e lembrei o Tristeza do Jeca, que era uma das músicas que a gente mais apreciava, né? Uma das músicas sertanejas mais bonitas. Essa, né? é uma página histórica, né? Da música brasileira. Histórica, né? Eu lembrei, ele escuta, esse negócio, eu só como sabiá, é um cacófono, né? É. Isso vai contrariar, na época era IBDF, não era IBAMA, né? Vai contrariar a IBDF. Isso vai dar um problema. Eu não sei se por sugestão desse palpite meu, eu sei que eles regravaram e mudou. Eu sou que nem sabiá, né? Em vez de eu só como sabiá, né? Eu sou que nem sabiá. E ficou interessante, né? Você vê que no, ficou, não, aliás, não alterou parece, o conteúdo, nem a música. Pela própria história da música, pela proposta que a música traz, talvez esse linguajar, né? Eu sou que nem ele adequa mais do que exatamente, eu sou, né? Como, né? Exatamente. Gente, eu acho que aqui está passando prosa e fartando música. Então vamos lá. O que vocês vão cantar? A gente vai... O que vocês vão relembrar? Vamos relembrar Xalana. Né, que faz parte desse novo CD. Xalana? Xalana. Tá no novo CD. Tá no novo CD. Vamos então, com o violão do Chafinha ali dando suporte. Navegando no remanso do rio Paraguai. Ó Xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. Ó Xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. Ó Xalana, vai sumindo na curva lá do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Ingrato, eu feri o seu meigo coração. Ó Xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. Lá vai navegando no remanso do rio Paraguai. Ó Xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. Ó Xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. Ó Xalana, vai sumindo na curva lá do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu meigo coração. Ó Xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor.
Luiz Augusto, você compôs há algum tempo uma música chamada Coisadinha. É um neologismo, né? Coisadinha, porque coisa, né? Depois coisada é a derivação, né? Coisadinha é o diminutivo. Não tem jeito de ser mais carinhoso, né? Coisadinha. Pois é, e essa música tem uma história interessante. A minha filha, que na época tinha 12 anos, ela chegou um dia em casa, né, assim, como pai clássico que eu sou, né, e me fez uma pergunta assim: pai, quando é que eu vou saber se eu estou apaixonada? É tudo que você não quer escutar aos 12 anos. É pergunta complicada, né? Aí eu falei, me dá um tempinho para eu te responder. Aí eu fiz Coisadinha, compus Coisadinha, que era um termo que ela gostava de conversar com as amigas, né? Aquela coisadinha que a gente vai fazer amanhã, não sei o quê. Aí eu usei um termo dela que ela utilizava para poder fazer essa canção e explicar para ela o que a gente sente quando está apaixonado. Um pouco, né? Você explicou na música? Na música. Na música? É. Então vamos ver como é que ficou essa coisadinha, né? Vamos lá. Amaury, com o Chafim no violão. Esse sol todo dia, bem assim quando te vejo, alegria fica estampada em meus olhos. Qualquer coisa, coisadinha, coração zabumba todo sem jeito, dá uma negociadinha no peito. Eu sou rei, sou menino, valete contra o destino de ser só coração. Como quebrar esse encanto? Só teus olhos me dirão se nasci pra ser feliz ou viver só. Coração, como quebrar esse encanto? Só teus olhos me dirão se nasci pra ser feliz ou não. Na chuva de agosto, ter a brisa de setembro no rosto, lumiar de lamparina, lua cheia na campina. É deitar na rede que embalança, é sentir cá dentro uma criança, ser um rei, ser menino, valete contra o destino de ser só coração. Como quebrar esse encanto? Só teus olhos me dirão se nasci pra ser feliz ou viver só coração. Como quebrar esse encanto? Só teus olhos me dirão se nasci pra ser feliz ou ser só coração. Como quebrar esse encanto? Só teus olhos me dirão se nasci pra ser feliz ou viver só coração. Como quebrar esse encanto? Só teus olhos me dirão se nasci pra ser feliz ou se o ardido da pimenta está fazendo você chorar, coma umas três azeitonas que o ardume vai passar. Deus te ponha virtude. Cajuzinho, quem quiser, é só ir buscar na serra. E não tem nada mais doce que o araçá dessa terra.
Pijama, chato, barba, pari, gravata e aticum. Olha o tempo do piqui. Manga, mangaba, jato, babaco, pari, gravata e aticum. Olha o tempo do piqui.